always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So let E aí pessoal, tudo bem? Estamos aí de volta com mais um vídeo para o canal Futurista. E hoje eu vou fazer um ensaio para vocês bem diferente. Vou fazer um ensaio mais artístico. Nós vamos sair um pouquinho daquela história de sempre um ensaio certinho. E vamos fazer um ensaio diferente para você, às vezes, poder oferecer para uma menina de 15 anos. Ou às vezes oferecer para qualquer outra pessoa que queira fazer um ensaio diferente. Um ensaio mais artístico. E hoje nós estamos aqui, ó, como vocês podem ver, eu vou mostrar para vocês. Nós vamos fazer um ensaio numa garagem, tá? Na garagem da residência, levando aquela proposta ainda que qualquer lugar nós podemos fazer fotografia, independente do tamanho e tudo mais. Vou mostrar para vocês a montagem do set de luz. Vocês já viram aí o resultado das fotos, espero que gostaram. E se vocês estão aqui assistindo é porque gostaram e querem saber como foi feito. Então vamos lá, vamos montar o set de luz para vocês. Galera, tá montado, deu um pouquinho de trabalho, mas vocês viram, é bem prático. Dois flashes no fundo, coloquei uma gelatina vermelha, uma gelatina azul em cada um dos flashes, montei eles no canal B, porque eu vou ter uma carga diferente. Na frente eu coloquei o meu Haze com mais um flash, canal A. O legal do Radin 622 TX é isso aí, você poder programar cada um dos flashes como você quiser. Se eu quisesse colocar os flashes, os três, em cargas diferentes, seria possível, super tranquilo, tá? Usei o fundo preto, porque o fundo preto vai ser importante para que eu tenha o contraste no plástico. E estamos usando aqui um plástico bolha, porque o plástico bolha ele vai dar um relevo, vai dar uma textura diferente na nossa fotografia. E a novidade para vocês, que eu vou estar usando esse hoje, eu vou estar usando uma 6D. Isso mesmo, uma câmera 6D. Nós pegamos com o pessoal da Hi-Tai, né? Tá o contato deles aí em cima, ó. Quem quiser entrar em contato, eles têm preço excelente e entrega para vocês muito rápido e manda para vocês por Sedex, dependendo da cidade, chega de um dia para o outro. E os preços deles são muito competitivos. E além de tudo, eles têm um parcelamento muito legal. Então, quem tem vontade de ter uma câmera full frame e ainda não teve coragem ou dinheiro para comprar, entre em contato com o Edinaldo. O Edinaldo sempre faz um preço legal e faz um parcelamento legal para vocês. E eu vou contar, eu fiz um teste com ela e adorei a câmera. E vocês vão ver o resultado agora com esse ensaio. Tá bom? Vamos começar a fotografar. A nossa modelo hoje é a Roberta, estamos na casa dela e ela nos recebeu aqui de braços abertos. Eu vou começar aqui. O que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer, primeira coisa, fotometria no fundo para que o fundo fique realmente preto. Porque nós estamos fazendo na garagem, então nós temos aqui interferência de luz de fora, sol, mas vocês vão ver que não vai interferir em nada na nossa fotografia final. Então, eu vou começar com a carga frontal aqui de 1/8 e as cargas de trás 1/4. Eu vou fazer sem o flash meter de novo, porque eu sei que a maioria de vocês não tem o flash meter. Então, vamos fazer por tentativa e erro para vocês verem que é possível chegar ao resultado.
Na 6D, eu vou estar usando aqui a lente 85mm, que eu vou fazer mais foto fechada, mais plano americano, das coxas para cima, porque a parte de baixo a gente não vai pôr plástico nem nada, então vai ser uma foto mais fechada. Estou usando o ISO 400, 320 de velocidade. Por que 320 de velocidade? Para que não tenha fotos borradas no movimento dela, nem do plástico, para que fique interessante. Estou usando High Speed Sync, né? Que eu estou usando velocidades acima de 200, e eu fiz a fotometria aqui, ó, tá dando 320, 4.5 com o ISO 400. A Roberta tá vindo, vamos fazer o primeiro clique, verificar se ficou legal. Se ficou legal, a gente vai só fotografar. Ok, então vamos lá, Roberta. Islamar, pode mexer, isso, traz o rosto, deixa a boca mais solta sempre, Roberta, isso, legal, devagar. Não precisa correr não, sempre com calma, mais alta, Edilamar. Aí, espera um pouquinho só. Ó, o que eu preciso? Eu vou ter que subir num banquinho. É, então. Você vai ter que subir um banquinho pra dar altura. Mas olha que legal já, ó. Uhum. Ó. Nossa, bacana. Nossa, pode mesmo. Você é caramba, que peso. Que peso crossfit. Nossa. Isso, olhar bem dentro, ótimo, pera aí, seus olhos aqui, isso, essa aí, ó, perfeita, ótima, eu quero que você brinque aqui dentro, ó, eu quero que você vai fazer isso aqui assim, ó, Roberta, vamos lá, isso, não, aí, assim, então vamos lá, tá ótima essa foto, ó, perfeita, agora sim, ficou lindo o rosto, isso. Aí, Roberto, pode fechar um pouquinho mais em você, assim, ó. Ótima, estou. Isso, traz o olhar olhando mais baixinho, assim, ó. Sem jogar muito o corpo. Abaixa o queixo um pouquinho. Isso, olha pra mim. Lindo. Dá uma quebrada na perna, mais assim, uma em cima da outra. Perfeita. Olhar aqui, Roberto. Aí, solta os lábios. Aí, lindo, lindo, lindo. Pera aí. Linda, olha que linda. Nossa, perfeito. Nossa, gente, eu também posso. Vai lá, tira a roupa. Vai lá, tira a roupa. Então, galera, mostrar o resultado pra vocês aqui, ó. Olha aí, ó. Estão vendo que lindo? Então dá pra fazer um ensaio muito legal, muito bonito, olha. Só na direção, usando plástico bolha, tá? E a modelo. Por que que nós escolhemos um maiô branco? Por que que nós não usamos um maiô colorido? Porque eu vou estar usando cores na fotografia. Então, como eu estou usando a gelatina azul e a vermelha, eu decidi por maiô branco. E agora eu pedi para ela trocar o maiô por um maiô preto. Mas vocês estão vendo que o resultado é formidável. Bom, galera, então eu pedi para ela trocar o biquinho maiô, né? Como eu havia falado para vocês. Primeiro começamos com o branco, agora nós vamos usar o preto. Eu coloquei essa cadeira que estava aqui na garagem dela para a gente ter mais alguma coisa no cenário, para dar um movimento diferente na fotografia para ela. Às vezes vocês estão se perguntando, pô, Mauro, você está usando só um flash na frente, não está usando dois, por que que você está usando essa posição? Bom, por que que eu estou usando essa posição? Do lado de cá, eu tenho a parede, que é o portão e a parede de entrada, o sol está batendo e está refletindo, como vocês podem ver, que eu tenho luz do lado de cá dela, tá? Então, o lado direito dela está iluminado. Eu estou usando o meu Haze para iluminar o lado esquerdo. Tá certo? Como agora eu mudei ela de posição, ela tá sentada, eu vou trazer o Haze um pouquinho mais para cá, para poder iluminar ela melhor. Mas estou mantendo a mesma distância para não ter que pensar em fotometria. É aquilo que eu sempre falo para vocês. Se vocês mexerem na iluminação, procure manter a mesma distância, que vocês não têm que mexer na fotometria. Se vocês mudarem a distância, vocês têm que fazer nova medição. Tá legal? Vamos fazer o clique para conferir? O queixo, ótima, linda assim, Roberta. Ótima. Leva a mão lá no aqui no banco. É, não tão longa, não tão longa. Menos um pouquinho. Traz mais próximo a você. Isso. Legal, essa aí. Joia. Vira as costas e segura essa mão do lado aqui na perna. Não, ao contrário.
Vira pra mim. Isso. Essa mão aqui no braço da poltrona. Aqui embaixo, embaixo, na frente. E a outra atrás. Como se você estivesse segurando e fosse cair aqui pra frente. Essa mão mais pra dentro aqui. Segurando aqui, Roberta. Aí, traz o corpo pra mim agora. Isso, essa aí. Vira um pouco mais. Ótimo isso aí. Linda assim a foto. Perfeita. Ok. Olha aí, olha pra mim essa, Roberta, assim. Perfeita. Linda, linda. Vira o corpo mais pra mim, tira a mão de trás, não, pra mim, assim. E joga essa mão próxima à sua perna, assim, na perna. É. Isso, é, aí, abaixa o queixo um pouquinho, o olhar, ótimo isso aí. Traz o olhar pra dentro dessa luz agora, assim, ó. Linda essa foto. É, eu quero mais no cantinho, e enfia as pernas, assim, ó. Vamos fazer uma coisa mais de moleque. Essa pessoa que é pequena. É fácil, né? É aí, aí, você pode apoiar. Isso, é isso aí que eles vão fazer. Pessoal, eu virei ela um pouquinho. O que, que eu tenho que fazer? Mexer na luz de trás. Não esquece sempre de mexer na luz de trás. Vocês mudou a modelo de posição, tem que ir ajustando, né? Olha, fiz os ajustes de tudo, pra gente poder continuar fotografando. Aí, Roberta, ótimo. Linda assim, ó. Deixa eu só ver. Isso, a luz é essa aí, ó. Perfeita. Ótimo. Essa mão de cá, apoia aqui no banco, ó. Foi muito. Menos um pouquinho o corpo. Isso, linda essa foto. Aí. Isso. Aí, ó, linda essa foto, ó. Ótima, ótima. Ok. Traz o rosto só um pouquinho mais pra mim, Roberta. Perfeita, perfeita. Isso, mais uma dessa. Lindo. Queixo. Ótimo. Ok. Ótimo. Lindo, lindo. Apoia a mão na mesa, jogando o corpo pra frente, pra mim aqui, ó. Isso. Abaixa o queixo um pouquinho. Ótimo. Ótimo. Aguenta um segundo? Opa. Dá? Só abaixar as luzes aqui. É rápido. Aí. Let me see. Isto. Linda, isso aí mesmo, ó, perfeita. Passar raiva em muita gente com esse abdômen, né? Ah, aí, ó. Deita o rosto pro meu lado, pra você olhar. Isso, assim, ó. Linda a foto, perfeito. Edilamar, essa você pode deixar o plástico bem caído no chão. O mais caído possível. Pode ir deixando cair. Dá mais plástico. Porque não precisa ser tão alta. Ela tá bem baixinha. Aí. Aí, nesse pé de cá também. Aí, linda essa foto, perfeito. Aí, jogou. Ótimo. Agora, eu quero que você faça o seguinte. Joga o plástico em cima dela. Peraí, a hora que eu falar já, você joga nela. Tá? Pode ir, vai. Jogou. Isso. Tá? Perfeito. Não, mas ficou ótimo. Não, mas não joga. Isso, aí, sempre alongando. Linda essa foto. Ó, uma bem tradicional. Edilamar, eu quero que você jogue o plástico nela de novo. A de jogar ficou legal? Pode jogar. Aí, faz mais uma. Eu perdi um clique. Dessa ficou legal. Do jeitinho que você fez, Edilamar, ficou perfeito. Pode repetir. Olha lá, um, dois e vai. Isso. Não, ficou ótimo. Perfeito. Bom, pessoal, o ensaio foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço imensamente a doida que topou, a Roberta, a minha companheira de loucura, Edilamar. Que estava aqui, coitada, suada, com o braço balançando. E a Daniela, que foi a nossa maquiadora aqui, ó. Ó, essa equipe fez tudo isso para vocês.